como a Barilho, no lugar de vocês. Ele é aqui em petite confusão. Fica confuso, meu amor. Baraka, tá liso. Aí ele é meio tipo na hora. Se o barulho é tipo na mesa. Me baraka, vou matar liso. E na coisa de consequência. E não manca nada de consequência. E a missão é ele para ser, mas ele é positivo para mais saúde. E a mão, ele é positivo, também ele vai acabar com a gente. Aleluia. Amém. Porque nós andamos generos. Amém, que bom é a mulher desse. Aprenda a voz de longa lena.
Pensei na cena sua, que eu fiz, só que você pinta a carta do céu.
Alléluia. Amen. J'aimerais te dire ce matin. Vous pouvez vous repousser. Mine ce que vous soulez. Il est les gars vous soulez. Est-ce que vous choquez à vous soulez. Mais il a donné à l'homme la responsabilité. Comment passe à mon responsabilité?